Vamos a Belo Horizonte agora. Quem traz informações para a gente da capital mineira é o Mardélio Couto. Boa tarde para você, Fábio, Gabi, também aos nossos ouvintes. Falando de uma notícia aqui positiva, uma brasileira, uma mineira, a doutora Marta Raffield será a primeira brasileira a assumir a presidência do Tribunal de Apelações da ONU em um mandato de um ano. Há 26 anos na magistratura, ela vai assumir esse mandato a partir do dia 1º de janeiro de 2021, o mais alto posto no tribunal. Marta, que iniciou sua trajetória no tribunal em 2015, conta que ficou sabendo da vaga por acaso, em um anúncio. Vamos ouvi-la. Eu fui de curiosa ler o edital, né, de seleção, e vi que eu preenchia todos os requisitos, sabe? Então, eu senti um chamado interno. Parecia que, na hora que eu li o edital dos requisitos, e aquela função tinha sido feita para mim. Parecia que eu tinha trabalhado e me preparado a vida inteira para aquilo. Então, foi uma loucura, porque o edital fechava 3 dias depois. A juíza também foi a primeira brasileira a ocupar uma das 7 cadeiras do Tribunal das Nações Unidas, que não exige dedicação exclusiva. Ela detalha como funciona o trabalho no órgão. A ONU, ela tem imunidade de jurisdição, então ela não pode ser processada pelos tribunais internos dos países onde ela funciona. Isso fez com que ela tivesse que criar internamente um sistema de justiça para atender as demandas de reclamação dos seus próprios servidores. Atualmente, a doutora Marta Raffield é juíza titular da Justiça do Trabalho da comarca de Juiz de Fora, cidade aqui da Zona da Mata Mineira, no interior de Minas Gerais. Ela conta que, a partir de agora, uma das ações dela vai ser incentivar que mais brasileiros participam dessa ação, principalmente mulheres, Gabi e Fábio. Neste momento, em Belo Horizonte, a temperatura é de 28 graus. Valeu, Mardélio, pelas informações. Vou aproveitar já fazer a autopropaganda aqui, porque eu pedi para a nossa equipe de Belo Horizonte se eu poderia usar a entrevista na íntegra no Elas com Elas, que a gente sempre traz, né, entrevistas de mulheres que estão se destacando. Então, no episódio que sai amanhã do Elas com Elas, quem quiser ouvir a entrevista completa com essa juíza estará lá. Então, desculpa, viu, Mardélio, aproveitar aqui o gancho para fazer a autopropaganda aqui. Sem problemas. Um abraço para vocês. Outro.